plenário, o deputado Ivan Nats apresentou um vídeo publicado nas redes sociais em que o prefeito do município de Gaspar reclama dos atos de vandalismo contra o ginásio de esportes da Escola de Educação Básica Luiz Franzói. Ele destaca um dos banheiros que foi depredado. O pessoal entrou, invadiu, quebrou. E a gente vai ter que fazer toda uma reforma, todo esse espaço aqui, né? Só aqui vai algo em torno de 300 mil reais para fazer. Isso aqui é só das situações aqui que a gente tem na quadra de esporte. O parlamentar reclamou da dificuldade de punir atos como este. A lei proíbe quebrar, destruir patrimônio público, quebrar a escola. A lei proíbe. Agora, identificado quem quebrou a escola, quem destruiu o patrimônio público, quem fez isso com uma entidade estudantil, não pode, porque a lei protege o menor, protege o infrator. Nats aproveitou para pedir o apoio dos demais parlamentares para que seja agilizada a tramitação de um projeto de lei de autoria dele que responsabiliza o aluno autor de atos de vandalismo contra as escolas públicas. Projeto de lei que responsabiliza os pais, quando menor, e o próprio causador do prejuízo, quando maior, a reparar os prejuízos que são causados à estrutura escolar catarinense. Quando o aluno quebra alguma coisa na escola, ele tem que ser responsabilizado. E se ele for menor, quem tem que ser responsabilizado são os pais. Então, nós estamos trabalhando aqui na Assembleia para construir essa legislação, está tramitando aqui. A gente aguarda que isso caminhe mais rapidamente para que a gente possa cobrar daí do Ministério Público ações de reparação de dano contra o patrimônio. O projeto do deputado já foi aprovado pelas comissões e está pronto para apreciação em plenário.